No percurso feito desde outubro de 2015 até hoje, um dos elementos mais relevantes foi a derrota da ideia das inevitabilidades, que não havia alternativa à política dos cortes, dos direitos, dos salários, das pensões e serviços públicos, do agravamento da exploração e do empobrecimento. Com a derrota do PSD e CDS e com as medidas que têm sido tomadas, comprovou-se que é com a reposição de direitos, o aumento dos salários e os rendimentos e a valorização das condições de vida dos trabalhadores e do povo, que o país pode encontrar o caminho de progresso e desenvolvimento. Estes são elementos adquiridos que os trabalhadores e o povo reconhecem e que valorizam como resultado da luta. Há, entretanto, a dura realidade resultante de décadas e décadas de políticas de direita, com as consequências graves e profundas que marcam ainda a situação nacional e que vivemos em particular nos últimos 4 anos de governo PSD-CDS. Os trágicos acontecimentos dos incêndios de Pedrógão Grande, o assalto a tancos, confirmam de forma dramática as consequências dessa política. Foi essa política de direita, do Estado mínimo, que falhou àquelas populações quando encerrou serviços públicos do interior, quando liquidou explorações agrícolas, quando deixou o mundo rural ao abandono. Foi a política de direita que falhou quando usou a pretexto das gorduras do Estado para despedir funcionários públicos, encerrar serviços, reduzir recursos nas áreas da agricultura, das florestas, do ambiente ou da defesa. Foi a política de direita que falhou ao povo e ao país quando colocou o Estado nas mãos de interesses alheios, económicos e outros, desconsiderando que matérias como o ordenamento florestal, a proteção civil, a segurança, a defesa ou as telecomunicações são vitais para as populações. Sabemos bem que as consequências de décadas dessa política não se apagam de um dia para o outro, mas também sabemos que demorarão tanto mais a ultrapassar quanto mais demorar a ruptura com as opções dessa política de direita. A recusa em romper com essa política perante muitas matérias na ação do governo do PS tem como resultado o avolumar dos problemas sem resposta, a frustração de legítimas expectativas dos trabalhadores na reposição dos seus direitos, no avanço das suas condições de vida e, num outro plano, deixa o país fragilizado e exposto a vulnerabilidades externas que motivam a nossa preocupação. Sendo estes os elementos centrais na avaliação do Estado da Nação, a questão que se impõe é o de saber que qual será o rumo para o futuro do país, se o Governo está ou não disposto a fazer a opção de romper com essa política para enfrentar essas dificuldades e responder aos problemas estruturais do país. Senhor Primeiro-Ministro, é preciso recusar a enfrentar os constrangimentos que continuam a pesar na vida nacional e a impedir o desenvolvimento do país, da dívida ao seu serviço, às imposições da União Europeia e do Euro. Somos nós, como povo, e não outros, que temos de determinar a nossa vida e o nosso devir coletivo. É preciso eliminar as limitações e restrições a direitos dos trabalhadores que ainda persistem, no aumento dos salários, na progressão das carreiras, na precariedade, na valorização das longas carreiras contributivas, na contratação coletiva. É necessário afastar de vez as limitações e restrições a direitos laborais. É preciso garantir que os trabalhadores e os reformados da PT, por exemplo, não percam os seus postos de trabalho, os seus direitos, nem o seu vínculo à empresa. É preciso contratar trabalhadores e investir nos serviços públicos, como o Serviço Nacional de Saúde, na escola pública e outras áreas. É preciso criar emprego e assegurar o crescimento económico para lá da conjuntura, de forma sustentada, superando o principal déficit do país, que continua a ser o déficit da produção. É preciso uma gestão orçamental que tenha como critério a resposta aos problemas do país e não a satisfação das imposições da União Europeia. Os orçamentos do Estado, que são aprovados na Assembleia da República, têm de ser executados de forma a resolver os problemas do povo e do país e não a preocupação de apresentar serviço à União Europeia quanto aos limites do déficit. O PCP valoriza tudo o que foi positivo
e que foi, entretanto, alcançado, incluindo a partir de medidas tomadas por proposta ou com o contributo do PCP. Mas sabemos que o que está feito não é suficiente. E a questão não é apenas de ritmo mais ou menos acelerado. A questão que é preciso é ir mais longe, rompendo com a política que durante décadas arrastou a situação do país para os problemas com que se confronta, concretizando o desejo de mudança manifestado pelo povo português e assumindo com coragem a política alternativa que assegure o progresso e o desenvolvimento nacional. Transformo, Sr. Primeiro-Ministro, a afirmação em pergunta. Muito obrigado.